Com mais de 75 edições, a Taça de Portugal é a prova rainha do futebol português e, como tal, uma das mais cobiçadas. Com a primeira edição a ser realizada em 1938-1939, o Sporting chegou à primeira final em 1941 e da melhor maneira. Numa temporada de sonho, o Sporting juntou a conquista do Campeonato Nacional da Primeira Divisão à conquista da primeira Taça de Portugal do palmarés verde e branco. Pelo caminho, Seixal, Vitória de Guimarães e Unidos de Lisboa caíram aos pés do Leão, em confrontos a duas mãos. E na final, o Sporting venceu sem discussão. Ao fim de 52 minutos de jogo, o Sporting já vencia o Belenenses por 3-0. E apesar do gol de Gilberto para os azuis do Restelo, Peiroteu fechou a contagem num jogo onde a grande estrela foi João Cruz. O avançado sportinguista foi autor de 3 golos com que o Sporting bateu Belenenses e conquistou a Taça de Portugal. A primeira de muitas finais, a primeira de muitas conquistas. Vencer a Taça de Portugal foi algo memorável para a equipa do Sporting Clube de Portugal, mas o regresso à tão desejada final no Campo das Salésias foi em 1945 contra o Olhanense. Sem poder contar com Peiroteu, o lendário avançado da equipa sportinguista devido a castigo, os Leões tiveram sérias dificuldades para apresentar um 11 inicial com condições físicas suficientes para impor o estilo de jogo habitual, após a cansativa meia-final a duas mãos, que obrigou a um terceiro jogo de desempate. Todos os jogos realizados no espaço de 11 dias, algo que desgastou sobremaneira a equipa de Joaquim Ferreira. Para a história, fica a véspera de jogo da grande final. O hotel onde a equipa verde e branca estagiou ficou transformado num autêntico hospital. Jesus Correia custeou de início ao fim do jogo e nem com 10 injeções de novocaína o jogador conseguiu suportar as dores da entorse que o atormentava. Armando Ferreira, autor do passe que deu o gol do Sporting, tinha sido operado ao joelho pouco tempo antes. Uma vitória lograda no minuto 86, com um golo apontado por Jesus Correia. Uma vitória de esforço, dedicação e devoção, no verdadeiro sentido das palavras. A terceira final da Taça de Portugal, em que o Sporting esteve presente, foi um ano depois da última conquista. Em 1946, os Leões regressaram à final da prova rainha do futebol português e, pela primeira vez na história, o Estádio Nacional recebeu aquela que é, ainda hoje, a grande festa do futebol português. Com 22 golos marcados e 4 sofridos nos 3 jogos até à final, o Sporting não demorou a resolver o assunto no derradeiro jogo com o Atlético. Logo na primeira meia hora, os Leões apontaram 3 golos. Peiroteu fez 2 e Sidónio Silva também fez o gosto ao pé. O Sporting conquistou a terceira Taça de Portugal na terceira presença na final e com Cândido Oliveira como treinador. Na segunda parte, o Atlético reduziu a desvantagem, mas Albano certificou-se que a vantagem leonina seria de 3 golos. Porém, a 2 minutos do fim, Marques fez o último gol do jogo no Estádio Nacional, na final que o Sporting conquistou por 4-2. 3 finais da taça, 3 troféus para o palmarés. A Taça de Portugal começava a ser uma conquista habitual por parte da equipa verde e branca. Com um ano de interregno na competição devido a constrangimentos de calendário que anularam a final da prova, o Sporting Clube de Portugal voltou à final da Taça de Portugal em 1948, para jogar contra o Belenenses no Estádio Nacional. O Sporting surgiu na posse dos 5 violinos e reino que diz respeito às provas internas. No dia 4 de julho, o Belenenses fez frente à equipa verde e branca, mas à semelhança do que tinha acontecido com o Atlético na última edição, o Sporting demonstrou a superioridade característica. Albano e Peiroteu deram conta do recado e marcaram os 3 golos com que a equipa verde e branca, treinada por Cândido Oliveira, bateu os azuis do Restelo. Esta final da taça, além de ser a 4ª conquista leonina nesta competição, fica na memória dos sportinguistas presentes como a despedida de Álvaro Cardoso da Silva, capitão de equipa que se despediu dos relvados depois de 10 anos de leão ao peito. O defesa seguia então para uma carreira como treinador. Depois de 4 presenças na final da Taça de Portugal, sem ceder qualquer tipo de espaço ao adversário, a equipa leonina encontrou Benfica na final da Taça de Portugal. Este foi o primeiro dissabor do Sporting na prova rainha do futebol nacional. Na final, com mais golos marcados até então, a equipa sportinguista vendeu cara a derrota.
Apesar dos golos de Albano, Rola e João Martins, Rogério marcou aos 89 minutos o gol que derrotou o Sporting. Vasquez foi a grande ausência desse duelo, devido a castigo, e por isso assistiu à final na bancada, jogo no qual o Sporting já não contava com Peiroteu. O Sporting só voltou à final da Taça de Portugal em 1954. A época perfeita dos Leões de Joseph Szabo, que garantiram o tetracampeonato, o único da história do clube. A formação verde e branca chegava ao Jamor depois de ter eliminado Benfica, Porto e Belenenses. Uma prova de grande qualidade por parte do Sporting, que era neste momento uma equipa imparável e que procurava a dobradinha. O adversário era o Vitória de Setúbal, que tinha superado o Lusitano de Évora, o Atlético e o Boa Vista. A decisão foi complicada, apesar do bom início do Sporting. João Martins marcou o primeiro golo aos 15 minutos e Mendonça aumentou a vantagem 3 minutos depois. Mas o Vitória de Setúbal, com uma boa resposta, conseguiu empatar o jogo ainda antes do intervalo. Contudo, aos 54 minutos, Mendonça voltou a marcar e ofereceu a Taça de Portugal ao Sporting 6 anos depois da última conquista. A sétima vez que o Sporting chegou à final da Taça de Portugal voltou a não acabar da melhor forma. Os Leões falharam a conquista do pentacampeonato nacional e a final da Taça era vista como o triunfo do ano, mas não aconteceu. João Martins deu uma grande esperança aos sportinguistas aos 47 minutos, com um gol que deu a vantagem aos Leões. Mas Arsénio Duarte marcou 2 golos em outros tantos minutos e deu a vitória ao Benfica. A Taça de Portugal começava a ganhar uma aura de competição madrasta para o Sporting. Na 20ª edição da Prova Rainha do futebol português, os Leões voltaram a chegar à final e depois da última derrota com o Benfica, o rival era o Belenenses. Mas tudo correu mal aos Leões de Alfredo González, uma exibição desinspirada que resultou na vitória do Belenenses por 2-1. António Carvalho marcou o golo leonino, que na altura empatava o jogo aos 32 minutos. Mas aos 62, Matateu ofereceu a Taça de Portugal aos Azuis do Restelo, um dia triste para toda a nação sportinguista. 3 anos depois da fatídica derrota contra o Belenenses, o Sporting voltou à final da Taça de Portugal. No dia 30 de junho, os Leões, que não tinham revalidado o título, olhavam para a Taça de Portugal como o maior objetivo do ano. Após o percurso vitorioso e ao derrotar o Benfica nas meias-finais, o Sporting chegou à final da Taça, onde defrontou o Vitória de Guimarães. O jogo foi dominado de início ao fim pela equipa verde e branca. Figueiredo, Lúcio e Mascarenhas marcaram os 4 golos do Sporting, que ofereceram mais uma Taça de Portugal para o currículo verde e branco. A 6ª no total. Esta tem a curiosidade de ser a conquista da Taça de Portugal que proporcionou ao Sporting competir na Taça dos Vencedores das Taças da época seguinte. Prova que os Leões conquistaram. A bola vai partir, partiu, com boa conta, para a baliza, gol! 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 Do Sporting, Marco Moraes! Em 1970, o Sporting conquistou mais um título de campeão nacional e apresentou-se no Jamor com grande confiança rumo a mais uma dobradinha da história do clube. O adversário era o Benfica e a sede para vingar as recentes derrotas na final da Taça com o eterno rival era muita. Mesmo assim, não foi suficiente para conquistar mais um título. O jogo não correu bem aos Leões e o Benfica acabou por vencer por 3-1. Na final de 1970, o Benfica roubou a Taça de Portugal ao Sporting, mas no ano seguinte o jejum acabou. O Sporting, comandado por Fernando Vaz, chegou ao Estádio do Jamor carregado de força e com muita confiança. Com grande qualidade no futebol praticado, os Leões não tiveram dificuldades para chegar à final e marcaram 35 golos até ao derradeiro jogo, 21 dos quais contra o Mindelense, na maior goleada da história da competição.
O Sporting bateu o Benfica por expressivos 4-1 e ao intervalo o jogo já estava praticamente resolvido. Joaquim Diniz, Nelson Fernandes e Chico Faria apontaram os golos verde e brancos, num encontro que o guarda-redes Vítor Damas classificou como um dos derbys mais fáceis de sempre. Uma vitória saborosa e que deixou os sportinguistas radiantes. Sporting-Benfica foi mais uma vez a grande final da Taça de Portugal, desta vez em 1972, também no Estádio Nacional. Mário Lino era o treinador do conjunto verde e branco e os Leões procuravam repetir a vitória na última final, onde estiveram presentes contra este adversário. O jogo começou mal, com Eusébio a marcar o primeiro golo do jogo. No entanto, a iniciar a segunda parte, a equipa sportinguista deu a volta ao marcador, mas aos 70 minutos, Eusébio voltou a marcar e levou o jogo para prolongamento. No tempo extra, os encarnados acabaram por vencer e a equipa leonina ficou a lamentar uma vantagem que não conseguiu segurar. Mas não foi durante muito tempo que os Leões ficaram a pensar nessa derrota, até porque em 1973 o conjunto verde e branco voltou ao Estádio Nacional. Mário Lino continuava à frente dos destinos do Sporting e depois de uma campanha notável nas eliminatórias que levaram à final, o adversário era o Vitória de Setúbal. O jogo foi controlado de início ao fim pela equipa verde e branca de Alvalade, que esteve a vencer por 3-0 com golos de Nelson e Azald. E Tomé. A equipa sadina ainda reduziu a desvantagem, mas a Taça de Portugal não voltaria a escapar ao Leão, que mais uma vez deitou as garras à prova rainha do futebol português, com Chirola a ser a grande figura. Este jogo ficou também marcado pela despedida de Hilário da Conceição. A antiga glória do Sporting fez 471 jogos com a camisola verde e branca, recorde que ainda perdura na atualidade leonina. Se a Taça de Portugal de 1973 foi controlada de início ao fim, a do ano seguinte não foi bem assim. Mais uma final, mais um derby. O adversário era o Benfica, que tantos dissabores já tinha dado à equipa sportinguista. Desta vez, os Leões partiam para a final do Estádio Nacional com o estatuto de campeões nacionais. Esta que foi a primeira final no pós-25 de Abril. Acabou com o sorriso do Leão no fim, mas foi preciso sofrer mais que a habitual hora e meia de jogo. A final esteve sempre nas mãos do Benfica a partir dos 32 minutos, altura em que Nené marcou o tento encarnado. No último minuto de tempo regulamentar, o Sporting marcou por intermédio de Chico Faria e obrigou César Correia, árbitro da partida, a mandar o jogo para prolongamento. Com as equipas desgastadas e com os nervos à flor da pele, Marinho fez o Estádio Nacional explodir de verde e branco com um golo aos 107 minutos.
descontento do jogador sportinguista serviu para aumentar o palmarés do Sporting em mais uma tarde de festa da taça. Se a final da Taça de Portugal de 1974 foi sofrida até o último minuto, a final de 1978 ficou marcada não por um, mas sim por dois jogos. Tudo porque nesta edição jogou-se pela primeira vez uma finalíssima. Na primeira final, entre Sporting e Porto, o resultado terminou empatado a uma bola e obrigou à repetição do encontro uma semana depois. O Sporting de Rodrigues Dias tinha pela frente o atual campeão português, e por essa razão a motivação para evitar a dobradinha do adversário era imensa. Ao intervalo, o resultado estava empatado a zero, mas na segunda metade os Leões entraram decididos a resolver o jogo cedo. Aos 55 minutos, o improvável Vítor Gomes inaugurou o marcador, seguindo-se um gol de Manuel Fernandes, que decidiu o jogo. Seninho ainda reduziu, mas a taça ficou em Lisboa e no Museu Verde e Branco. Nesta altura, o Sporting era praticamente assíduo na final da Taça de Portugal. Depois da final de 1978, que terminou com a vitória verde e branca sobre o Porto, seguiu-se a final de 1979 e outro adversário da cidade invicta. Desta vez, era o Boa Vista o oponente leonino. E com 5 anos de jejum no Campeonato Nacional, o Sporting procurava saciar a sede de títulos na Taça de Portugal. Depois de um primeiro jogo que terminou empatado a uma bola, tal como havia acontecido com o Futebol Clube do Porto, o Boa Vista foi superior e venceu por 1-0, num jogo onde Jimmy Hagan surpreendeu e colocou Jordão no banco de suplentes, sem razão aparente. Uma final perdida, uma época para não repetir. Depois da final com o Boa Vista, o Sporting ficou ausente da festa da taça até 1982, e esta final fez parte da caminhada verde e branca para o triplete. Uma etapa relativamente fácil, ganha a um adversário que se remeteu demasiado à defesa e nunca pareceu ter argumentos suficientes para travar o Sporting. Oliveira, Manuel Fernandes e Jordão eram o trio de ataque mais temido em Portugal e foi com estes 3 jogadores que a equipa treinada por Malcolm Allison cilindrou o Sporting de Braga.
4-0 numa demonstração clara de superioridade, de tal maneira que, no final do encontro, vários jogadores da equipa minhota tentaram trocar de camisola com o capitão Manuel Fernandes, mas em vão. O manto verde e branco do capitão estava prometido ao presidente João Rocha. António Oliveira confirmava no Jamor o estatuto que tinha conquistado ao longo da temporada. Era ele o pensador, organizador e dinamizador do futebol sportinguista. Um jogador de classe que ajudou o Sporting em mais uma conquista da Taça de Portugal. Na 18ª final da Taça de Portugal a que o Sporting chegou, o adversário foi o Benfica. E neste jogo registou-se a 7ª derrota em finais da Taça para a equipa verde e branca. Apesar da goleada ao eterno rival por 7-1 no campeonato, os Leões não conseguiram fazer uma exibição que se parecesse em qualquer ponto com a desse jogo e, por essa razão, acabaram por perder a final da Taça de Portugal. Para o Sporting, marcou Marlon Brandão e, para o Benfica, Diamantino foi o jogador que estragou a festa à equipa de Keith Burkinshaw. Uma época que terminou com a derrota na final da Taça de Portugal e com um quarto lugar no campeonato, difícil de digerir. Venâncio, corte de Álvaro, tenta a bola lá para alto, para um remate assim, sem cerimónias, mas a não causar qualquer problema. De novo Mário, aí está o brasileiro ao serviço do Sporting, muito bem, neste lance individual, a combinar um bocado com os seus companheiros, ali agora alguma hesitação, para a direita, mido, centro, atenção, vai lá alto, mas muito alto, e agora... Muito bem a corrigir o número 7 do Oceano, a tentar assim, um remate, um pontapé de bicicleta. Mário. Silvinho a combinar muito bem com o Oceano, aí está. Silvinho a deixar para alto, não simula remate, remata agora, mas estava lá Edmundo. Seria para Shell, ali uma intervenção de Mário. Agora, Manuel Fernandes muito bem, para Silvinho, saída de Silvino. E depois não vá o diabo de Selas, que procede já a exercícios de aquecimento. O Itens parece-me, sem atenção, que resposta do Sporting, Altman, ali, apertado por Dito. Ali, na confusão, e agora a equipa do Sporting a esbanjar excelente ocasião. Temos visto há pouco Mário Jorge a receber instruções de Burkinshaw na altura em que se supunha que ele iria substituir Altman. Aqui temos Altman, atenção, na zona ali, a não conseguir vencer a posição dos jogadores do Benfica na circunstância. Álvaro Altman, muito ingênuo agora. Muito obrigado, Dr. Fernando Ferreira. Obrigado, Gabriel. O Sporting agora na resposta, atenção, Venâncio! Para o golo. Venâncio ali a surgir na meia esquerda. E a rematar de pronto, é verdade. Mário. E tem já quatro companheiros a quem passar. Decide-se ali para a corrida de Marlon. Muito bem, ali na recepção, atira. E golo. É golo do Sporting. Marlon. O Sporting reduz por Marlon após mais um excelente passo de Mário. De facto, Mário a passar. Silvinho desmarcasse, tem sido uma constante equipa do Sporting, no que se refere aos seus aspectos mais positivos. Desta feita, o intérprete foi Marlon. Depois da final de 1987, os Leões só voltaram ao Estádio Nacional no dia 10 de junho de 1994. Desta vez, para defrontar o eterno rival Futebol Clube do Porto. Depois do empate a zero registado na final, Leões e Dragões voltaram a encontrar-se no Estádio Nacional para a finalíssima, que ia decidir quem conquistava a Taça de Portugal. No entanto, foi necessário recorrer a prolongamento.
No tempo extra, Peixe foi expulso. E na grande penalidade, Aloísio deu a vitória à equipa azul e branca. Com 13 anos sem conseguir conquistar a Taça de Portugal, os Leões procuravam acabar com o jejum. E depois de uma boa prestação ao longo da prova, a equipa de Carlos Queiroz chegou à final e defrontou o Marítimo. A obrigação de ganhar este jogo era clara e por isso a ansiedade também se fazia sentir no balneário do Sporting. Mas se os nervos se apoderavam da equipa verde e branca, Yordanov parecia ser imune. Aos 10 minutos de jogo, o avançado búlgaro atirou a contar e inaugurou o marcador. Já na segunda parte, aos 86 minutos, de novo Yordanov marcou o segundo golo com que o conjunto de Alvalade derrotava o Marítimo e punha fim a um jejum de 13 anos sem conquistar a Taça de Portugal. O Leão voltava a rugir e a engordar o museu com mais um troféu. O Estádio Nacional vestia-se de verde e branco e saudava o novo vencedor da competição, que apesar de nunca parecer que fosse perder o jogo com o Marítimo, acabou por acusar algum nervosismo ao longo dos 90 minutos. O Leão estava de regresso aos títulos.
Se em 1995 a final da Taça de Portugal ficou na memória dos sportinguistas como uma das finais mais felizes e onde a alegria foi maior que o habitual, a do ano seguinte não foi bem assim. O dia 18 de maio de 1996 é o dia negro do Jamor. O Sporting perdeu por 3-1 com o Benfica nessa final, mas perdeu também um adepto. Rui Mendes, adepto sportinguista, estava na bancada sul do estádio do Jamor quando um elemento afeto ao clube encarnado disparou um very light pouco depois do gol de Mauro Aires, que inaugurou o marcador. A Federação Portuguesa de Futebol ordenou que o jogo continuasse e com dois golos de João Vieira Pinto, o Sporting acabou por perder por 3-1. Carlos Xavier marcou o gol verde e branco, um dia negro no Estádio Nacional, que para sempre ficou marcado na memória dos adeptos de futebol. Mil foi um ano muito especial para todos os sportinguistas. Foi o ano que marcou o fim do jejum de campeonatos nacionais do Sporting. 18 anos sem conhecer o sabor da vitória no campeonato. Acabou por acontecer com uma vitória sobre os Salgueiros. Mas a festa ainda podia ser maior. Bastava que, para isso, os Leões de Augusto Inácio batessem o Futebol Clube do Porto de Fernando Santos na final da Taça de Portugal. A possibilidade da dobradinha estava à porta, mas depois do empate na final da Taça, tudo correu mal à equipa verde e branca na finalíssima. Depois de uma primeira parte sem golos, Cleiton aos 47 e Deco aos 74 deram a vitória ao Futebol Clube do Porto, num dia pesado para os sportinguistas, mas no entanto, o ano não era para esquecer, muito pelo contrário. O Sporting era campeão nacional 18 anos depois. A tão desejada dobradinha não aconteceu em 2000, mas em 2002 não escapou ao reino do Leão. Depois da época perfeita dos pupilos de Laszlo Bolloni,
poucos dias depois de ter celebrado o título de campeão nacional, o Sporting foi até ao Estádio do Jamor defrontar um irreverente Leixões. Apesar da equipa de Matosinhos jogar na 2ª Divisão B, atual Campeonato Nacional de Séniores, o jogo esteve longe de ser fácil. A partida ficou marcada por um gol fantasma, marcado por Rui Bento com um pontapé forte. A bola bateu na trave, mas tão depressa como entrou, também saiu. Olegário Benquerença mandou seguir a partida, mas aos 40 minutos de jogo, Mário Jardel rubricou mais um golo numa temporada acima da média do avançado brasileiro. 42 golos no campeonato, 55 em todas as provas. Bota de ouro dos campeonatos europeus e decisivo na conquista de mais uma Taça de Portugal. Mário Jardel marcou uma geração e ofereceu mais um troféu ao Sporting. Depois da conquista da dobradinha em 2002, o Sporting Clube de Portugal só voltou à final da Prova Rainha do futebol português em 2007, desta vez para defrontar o Belenenses. Depois de uma campanha relativamente tranquila até à final da taça, o Sporting tinha o derby com o antigo rival de Belém, uma equipa que tinha feito uma boa temporada e que esperava criar grandes dificuldades à equipa orientada por Paulo Bento. O jogo esteve longe de ser fácil e só mesmo com o gênio de Lietzen aos 87 minutos após passe de Miguel Veloso foi capaz de desbloquear um teimoso empate que parecia não acabar. Um nó desatado e mais um título para o Sporting. Numa tarde de maio que foi muito intensa, mas onde a festa voltou a ser verde e branca.
Leões começaram a festejar no estádio do Jamor, mas continuaram no estádio José Alvalade, onde milhares de adeptos aguardaram pela chegada da equipa do Sporting para ver o tão desejado título no Vulcão Verde e Branco. A 25ª vez que o Sporting chegou à final da Taça de Portugal foi um ano após a última conquista. Depois da vitória com o Belenenses na final, os Leões voltavam ao estádio do Jamor com a moral quase no topo. O Sporting não tinha ganho o campeonato, mas na caminhada até à final da Taça de Portugal, os Leões tiveram de defrontar o Benfica nas meias. Depois de estarem a perder por 2-0 ao intervalo, conseguiram vencer por uns memoráveis 5-3 no estádio José Alvalade. Na final da Taça de Portugal, não há favoritos. E por essa razão, Sporting e Porto respeitaram-se mutuamente no derradeiro jogo da competição. Com vários nomes de relevo em ambos os plantéis, o jogo foi muito intenso e os 90 minutos decorreram sem que houvesse qualquer golo a registar. Foi então que surgiu o herói improvável.
Rodrigo Tiwi, que tinha chegado ao Sporting nesse ano e que pouco tinha mostrado, apontou dois golos no prolongamento, um dos quais de pontapé de bicicleta. Um jogo memorável para o avançado brasileiro e especialmente para o Sporting. Uma vitória sobre o Futebol Clube do Porto na final do Jamor, que resultou na 15ª conquista da Taça de Portugal para os Leões. Se a 25ª vez que o Sporting chegou à final da Taça foi um sonho, ao vencer o Porto no prolongamento, pode dizer-se que a final seguinte foi um pesadelo. O adversário era a Académica de Coimbra e depois de uma campanha notável até à final, nada fazia prever o desfecho desse encontro. Até ao estádio do Jamor, o Sporting só tinha sofrido golos nas meias finais contra o Nacional. Até lá, Marítimo, Belenenses, Braga e Famalicão. Nenhum desses conjuntos foi capaz de marcar um golo à equipa treinada por Domingos Paciência, que acabou substituído por Sá Pinto a meio da época. Na final da Taça de Portugal de 2012, os Leões entraram em campo confiantes, mas foi a Briosa a fazer a festa. Marinho marcou aos 4 minutos aquele que veio a confirmar-se como o golo que derrotou o Sporting. 26ª presença na final da Taça de Portugal, uma final que os sportinguistas recordam com amargura e em que ficou a sensação que os Leões podiam ter feito mais. Por vezes com alegria, outras vezes com tristeza, mas sempre com esforço, devoção e dedicação. O Sporting esteve presente em 26 finais da Taça de Portugal, 15 terminaram com a vitória da equipa de todos nós. Um registro notável, onde várias estrelas brilharam e colocaram no topo o nome do Sporting Clube de Portugal.
jogada de Chico para Marinho. Taça com tradição e também com muito leão. Estas são as nossas finais da Taça de Portugal.